filmando com o celular, tô filmando com a câmera, porque é uma coisa mais, tá, assim, vida real, sabe? Estou tensa, estou super tensa com esse vídeo. Acho que vou fazer merda? Prefiro acreditar que não. Olá, eu sou Camila Rodrigues, e no vídeo de hoje, simplesmente, vamos fazer o quê? Passar a tesoura neste cabelo. Já faz um tempo, mas o vídeo da Paty Vocalita, vou deixar aqui embaixo o link do canal dela, que tem vários do it yourselfs maravilhosos, vão lá conferir, se inscrevam no canal também. Ela me inspirou, ela tirou aquela vontade que tava só aqui dentro, sabe, e me fez jogar assim pra fora. Tá comprido e tá muito pesado, então eu não tenho o efeito de ondulação nas texturizações que eu faço, então é esse meu objetivo. Tentar criar umas camadas. Primeira coisa que eu vou fazer é pentear o cabelo para desembaraçar. Pensa no calor que tá aqui. Tive que fechar tudo por conta do barulho. E eu estou me desfazendo. Então, se eu começar a ficar breada com cara de pupunha, por favor, foi com vocês. Vamos lá. Primeira coisa que ela faz é dividir o cabelo na direção da orelha. Uma piranha. E aí eu vou dividir no meio essa mecha. Ela falou que essa parte aqui vai ser justamente o comprimento. Então eu não vou tirar muito de cara não, porque vai que eu preciso cortar de novo depois, né? Estressada com meu cabelo. Na verdade, eu acho que porque tá muito quente aqui e não tenho paciência de ficar com ele. Ai, agora eu sou. Com ele solto e com ele preso, dói a cabeça, fica muito tempo. Então, não sei, estou enjoada, mas estou sendo firme e forte pra não alisar. Ah, eu acho que aqui já dá pra ver, ó, ele ficou mais acamado. Com as camadas, tá um pouco mais curto, vou jogar aqui pro lado. Ficou assim. Acho que eu podia ter tirado mais, fiquei com pena. Ai, gente, vou parar por aqui. Fazer minha nutrição. Lavar este cabelo que está totalmente suado. Pelo menos, ó, o que eu gosto de fazer, que é o coque, continuo fazendo. Que calor, que calor, que calor. Limpar este banheiro, que eu vou mostrar a situação pra vocês. Até que não tem tanto cabelo, não, de comprimento que saiu. Vamos ver se deu algum resultado ou se eu vou ter que remediar o salão. Espero que não. Cabelo nutrido, hidratado. Agora eu vou finalizar com esse gel creme. Ele tem gel, além de creme, né? E depois eu vou fazer um coque, então eu quero ver se ele dá uma definida nessas camadas, dá uma ondulada. Então eu vou passar no cabelo todo, no comprimento, né? Não passo na raiz, não. A pessoa fala que vai passar e nem mostra, né? É esse aqui, ó.
meu liso ondulado da Salon Online, a linha da Taça Polé. E até o momento não tem como dizer absolutamente nada sobre o corte, porque meu cabelo é pesado, liso, alisado. Então não vai aparecer nada com ele molhado. Eu gosto de jogar tudo pra trás. Já tentei a finalização de ficar amassando até secar, mas não funciona pra mim. E agora eu vou deixar secar. Aí quando a raiz estiver bem sequinha, eu vou vir com um pouquinho deste ondulador aqui, que é um spray texturizador 3 em 1, da linha Meu Liso Ondulado. Vou passar também na parte do comprimento e fazer um coque, para vermos qual vai ser o resultado, se o corte mudou alguma coisa ou se não. Então eu vou ter que me conformar e esperar o cabelo crescer mesmo para mostrar mais as minhas ondas. Voltei com o cabelo praticamente seco, está quase ficando molhado novamente, só que de suor. E eu vou passar esse spray, então, 3 em 1. Pronto. Dá pra ver que tem umas camadas, porque já tá soltando aqui. Antes ele não soltava nenhum cabelinho. E esse aqui, gente, não tem jeito. Esse baby hair, enquanto não sair todo o parte alisada, acho que vai ficar assim meio rebelde, sem causa. E eu passo um pouquinho de gelatina. Ah, lembrei de uma coisa. Enquanto eu passo aqui a gelatina, essa aqui é da Salon Line. Tô de cacho, transição capilar. Gelatina, muito mais definição. Vai que você caiu aqui de paraquedas nesse vídeo, não assistiu o primeiro vídeo que eu falei sobre a transição capilar. Já tem um vídeo aqui no canal explicando sobre a minha transição capilar. Sou nova nesse ramo, comecei agora, tem mais ou menos uns 10 meses e eu queria dividir essa experiência com vocês. Mostrar aqui meus momentos bons, meus momentos ruins. Vocês já me viram agora no início do vídeo um pouco meio pé da vida com essa coisa toda. Já pensei em alisar o cabelo de novo? Não, ainda não. Todos esses meus momentos de altos e baixos, de me achar feia, de baixar a autoestima mesmo, me fizeram pensar muito na questão de mudar o visual, mas não alisar. Já se passaram 5 horas que eu estou com este coque no cabelo, sem mexer. Vamos ver qual foi o resultado. Estou ansiosa. Parece que ainda tá um pouco úmido, não sei. Bom, a ponta virou, eu gosto de viradinha assim, já que a alisada ele fica pra baixo, né? Ai, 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 aí eu venho, solto um pouquinho aqui e vou virar pra frente. E aí, o que vocês acharam? Dá pra enxergar alguma coisa, né? A pessoa tá tão escuro. Ai, eu acho que deu sim, ó. Vamos ver se vai durar, né? Porque a duração é tudo. Mas isso daí fica um assunto para um próximo vídeo. Isso aqui tá ficando longo, né? Sei que o resultado eu gostei. Fiquem ligados e ligadas que nos próximos vídeos sobre esta transição, terei o feedback sobre essa finalização, sobre este corte. Mas já deu pra ver que temos sim camadas. E vai ser assim, testando, testando, testando e trazendo as coisas aqui pra vocês. O que funcionou, o que não funcionou pra mim. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixa o like que ajuda bastante na divulgação do canal aqui na plataforma do YouTube. Se inscreve no canal se você for novo ou nova por aqui. Ativa as notificações, não custa nada. E o YouTube te avisa quando eu subir um novo vídeo. Se você quiser aprender esse corte, vai lá no vídeo da Paty, que ela ensina passo a passo. Eu só mostrei fazendo aqui, né? Não queria me comprometer, já que é a primeira vez que faço esse tipo de coisa. Ficou mais leve, mas com mais movimento cabelo. Mas então, acho que deu pra perceber que eu gostei, né, do corte do cabelo, porque simplesmente não para de mexer, não para de olhar. E já ia falar tchau há muito tempo pra vocês, fico aqui enrolando, mas enfim. Espero no próximo vídeo. Um beijo, tchau, tchau.